sejam bem-vindos a mais uma videoaula com a tia Juliana. Antes de darmos início à nossa aulinha de hoje, vamos para a leitura do nosso calendário. Hoje é 20 de agosto de 2021. Hoje é sexta-feira. E na nossa temática de hoje, iremos falar sobre alimentação. Meus amores, o que é uma alimentação saudável para vocês? A tia vai explicar. É uma alimentação variada, bem colorida, saborosa, segura e que contenham todos os nutrientes essenciais para promover adequada qualidade de vida para vocês. Ou seja, comam bem, crianças. Comam carnes, frutas, verduras, ovos, leites, legumes. Assim, vocês crescerão fortes e saudáveis. E como é que está a alimentação de vocês? Me digam aí. Digam para a tia, vocês estão comendo bem? Ou estão comendo só guloseima, como pizza, hambúrguer, batata frita? Saibam que esses alimentos não são saudáveis. Então, crianças, qual o tipo de alimentação que vocês estão fazendo? Alimentação saudável ou não saudável? Esses tipos de alimento não é que vocês não possam comer, mas os alimentos adequados para comer diariamente são os alimentos saudáveis. E as guloseimas vocês podem sim comer, mas de vez em quando, não todos os dias. Meus amores, agora vamos para uma linda canção, vamos lá? Cantiga da Boa Alimentação. Oi, amiguinho! Quer ter disposição para brincar? Ah, então você precisa se alimentar muito bem! Pra poder brincar, ficar forte, inteligente, aprenda com a gente o que vamos ensinar. Na hora do lanche, do almoço ou do jantar, pra crescer e ter saúde, é bom se alimentar. O meu prato é colorido, tem tudo que faz bem. Se quiser se alimentar, faça assim você também. Na hora do lanche, do almoço ou do jantar, pra crescer e ter saúde, é bom se alimentar. Coma frutas e legumes, frango, carne, arroz, feijão, ovos, peixes, pão e leite, não esqueça o macarrão. Na hora do lanche, do almoço ou do jantar, pra crescer e ter saúde, é bom se alimentar. Tá fraquinho, tá cansado, com preguiça de brincar? Para não ficar doente é muito bom se alimentar. Na hora do lanche, do almoço ou do jantar, pra crescer e ter saúde, é bom se alimentar. Essa música me deu uma baita de uma fome! Ei, pessoal, já está na hora do almoço, hein? A historinha de hoje se chama Bibi Come de Tudo. Mais uma historinha de Alejandro Roças, da editora Ciprione. E ela começa assim. Quando eu era bem pequenininha, comia sem saber o que estava comendo. Minha mãe me dava uma papinha e às vezes me lembro e me dá saudade. Depois começou a me dar frutas, legumes, carne. Eu gostava de quase tudo, quase. Porque tem umas coisas que só de ver a gente já não gosta. E outras de que ninguém gosta e eu adoro. Como os pés de galinha que meu pai cozinha para mim. Meu primo Arthur não gosta de berinjela. Eu também não. E ele come tomate cozido, que eu não posso nem ver. Macarrão tem que ser sem molho de tomate, só com azeite. Dica que nenhum de nós gostava. Na verdade, nunca tínhamos provado e achávamos que não iríamos gostar.
Até que um dia meu pai contou que era a fruta preferida dos duendes. Então pensamos, se eles gostam, não deve ser tão ruim assim. E decidimos provar. Era tão bom que Arthur e eu comemos de nos lambuzar até as orelhas. Antes tinha um monte de coisa que eu não gostava. O Arthur era pior que eu. Minha mãe sofria, a mãe dele também. A gente deixava todas as verduras na borda do prato e mamãe dizia que não era adornos, tinha que comer. Então a gente fazia as verduras desaparecerem debaixo do prato. Mas quando mamãe tirava a mesa, elas apareciam de novo, não tinha jeito. O Arthur me ensinou um truque: comer primeiro, que a gente não gosta, e deixamos o mais gostoso para o fim. Fica um gostinho bom na boca. Minha mãe sempre disse que é sempre bom comer de tudo para ficar forte e saudável. A gente entendia, mas na hora de comer esquecia. Um dia meu pai disse: cada um de vocês vai fazer uma lista de 3 coisas de que não gosta. Essas 3 coisas vocês não precisam comer. Mas e o resto? A gente quis saber. O resto vocês comem sem reclamar. Combinado? A gente achou legal. Ninguém ia nos obrigar a comer o que não gostávamos. Na minha lista, eu pus tomate cozido, berinjela e fígado. Na do Arthur tinha sopa, ovo e berinjela também. Podia ter outras coisas na lista, mas eram coisas que dava para comer sem muito problema. Daí em diante, a gente passou a comer de tudo, menos essas 3 coisas, que agora são só 2. Sim, 2. Porque minha mãe fez uma lasanha de berinjela ontem e estava tão boa que apagamos a berinjela na nossa lista. Quem sabe com o tempo, acabamos com as listas. Como disse papai, comer dá sabor à vida. E se aprendemos a gostar de tudo, vamos ter mais coisas para comer. E a vida será uma delícia. E fim. Agora vamos para a atividade? Alimentação saudável. Recorte e colhe as frutas no local correto. Vocês irão colar as frutas no primeiro emoji, onde tem uma carinha que está querendo muito comer frutinhas. E no segundo emoji, vocês irão colar as guloseimas. Em seguida, crianças, vocês escreverão o nome de vocês e a data de hoje. Sei que vocês são muito capazes, crianças. Um beijo e a tia aguarda a atividade no grupo, tá bom? Tchau!